Let's go now and study more verbs and practice now. And come on. Today, we needed to learn more about follow. Followed. Okay? Followed. Follow quer dizer seguir. Followed, seguiu. Ok? Na prática ficaria, no exemplo aqui, follow me as I follow him. Ok? Follow me as I follow him. Siga-me como eu sigo ele. Ok? Follow me as I follow him. Very good. Next. Forget. Forgot. Forget. Forgot. Forget quer dizer esquecer. Forgot. Esqueceu. Ok? Forget and forgot. Next. Next example. I'll never forget the morning. I'll never forget the morning. Ok? Eu não irei, ok? Eu nunca irei esquecer isto de manhã. Eu nunca irei esquecer isto de manhã, ok? I'll never forget the morning. Yes? I'll never forget the morning. Very good. Next. Get and got. Get and got. Ok? Get, colocar aqui um dos significados, né? Que tem centenas nesse caso do get. Um deles aqui seria o conseguir e também o outro obter. Get. Ah, got. É, conseguiu e obteve. Um dos exemplos. Vamos lá na prática. Is he getting fat again? Olha só, is he getting fat again? Ok? Fat again, fat again. Ele está ficando gordo novamente? Ele está ficando gordo novamente? Viu que a tradução do get foi conseguir e obter. Depois que eu fui fazer a interpretação, eu coloquei ficando, que já aí já é outro significado. Ou eu também posso dizer que ele está conseguindo ficar gordo novamente. Ok? Por isso que tem inúmeros significados como get. No próximo aqui vai ficar get up. Get up quer dizer levantar. Ok? Get up. Levantar. And got up. Levantou. Get up, get up, ok? Get up, get up. Fica dessa forma. Vamos lá. Na prática, ficaria... Deixa eu ver aqui. Na prática, ficaria... What time do you usually get up? What time do you usually get up? Yes? What time do you usually get up? Que horas normalmente você levanta, ok? Que horas normalmente você levanta? Então, what time do you usually get up? What time do you usually get up? Ok? Vamos lá. No último aqui é o give. Dar ou doar. Give. E no passado vai ficar gave. Give. Gave. Yes? Give, gave. Então vamos no exemplo. Give me your hand. Give me your hand. Give me your hand. Give me your hand. Oh, dê-me sua mão. Ok? Dê-me sua mão. Give me your hand. Give me your hand. Eu também poderia interpretar aqui, ó, dá uma mãozinha. Ok? Dá uma mãozinha aí. Give me your hand. Yes? Agora eu vou recapitular todos aqui. Né?
só para colocar na mente. Vamos lá. Follow, followed, ok? Follow, followed. Forget, forgot. Forget, forgot, ok? Get, got. Get, got. Get up, get up, ok? Get up, get up. Yes? Give, gave. Give, gave. Agora os exemplos. Follow me as I follow him. Follow me as I follow him. Next. I'll never forget that morning. I'll never forget that morning. Okay? Next. Is he getting fat again? Is he getting fat again? Okay? Very good. What time you? Yes, now. Pay attention. What time do you usually get up? Yes? What time do you usually get up? What time do you usually get up? Do you? No, do you. Understanding? What time do you usually get up? Você vai entender depois que eu colocar a descrição ali. Give me your hand. The last, ok? Give me your hand. Give me your hand. It is Mondays. Yes, give me your hand and give me your hand and finish it now. Let's finish it and see you next time. And today, and that is okay. And bye bye. See you next video and study, study and practice your English. Bye bye. See you next time.